E aí, gente, bom dia, boa tarde ou boa noite. A gente tá com o Ford Ka aqui, ó. Ford Ka Sigma 1.6, né? O carro tem 67.223 km rodado. E o carro é novo. O carro é novo. Só que o carro não fazia troca de óleo. Tem que fazer troca de óleo, gente. Tem que ser feito troca de óleo. O filtro dele entupiu. O que aconteceu? O carro começou a acender a luz de óleo, piscava às vezes e acabou provocando desgaste no eixo virabrequim do carro. A gente conseguiu trocar o filtro, o carro parou de acender a luz de óleo, só que agora tem um problema na parte de baixo, ou seja, as bielas dele agora fazem barulho. Então, gente, tem que fazer troca de óleo, faz troca de óleo, vale muito a pena, compensa fazer troca de óleo. É um gasto que você tem que tem um grande retorno, porque agora o rapaz, para ele fazer esse serviço aí, ele não vai gastar menos de 5 mil para resolver um problema desse. Entendeu, gente? Olha, Ford Ka Sigma, troca óleo e filtro, gente, não deixa de trocar.